Vamos lá. Tá. Compartilhar a tela aqui, ó. O Ira, deixa eu te fazer uma pergunta. Você tem esse programinha aqui, ó, Guitar Pro? Você conhece ele? Você conhece? Conheço não. Tá. Tenho não. Eu vou ver se eu descolo um para você aí, um Piratex. Tem problema? Não, nenhum. Então, tudo bem. Então, eu vou ver se... Ele é para notebook, é? É, pode ser notebook, PC. No celular, eu acho que não vira. Mas eu posso te mandar, enquanto você não estiver com o programa, eu posso te mandar o PDF dessas folhas aqui. Mas o interessante... O interessante é que ele tem umas coisas aqui, ó. Quer ver? Deixa eu só tirar um negócio aqui, ó. Ó, ele tem isso daqui, que isso daqui faz tocar música. Você vai tocar em cima, né? Vai tocar em cima disso. Ah, tem isso daqui, ó, né? Que é a coisa mais importante do Guitar Pro, que é o teste de velocidade. O que, que é o teste de velocidade? Ele vai fazer você tocar devagar e ele vai subindo, aumentando, né? A dificuldade. Vai aumentando, exatamente. Ó, você tem aqui velocidade progressiva, né? Aí, por exemplo, ó, eu quero repetir aqui embaixo, vai, eu quero que repita 10 vezes o trecho, para você sacar mesmo, né? E aí, ó, aí ele aumenta 5%, né? Então, depois de 10 vezes, ele vai aumentar 5%. E eu vou começar aqui, por exemplo, ó. Vou começar na humildade. For um trecho difícil e tal, começa aqui com 40, 50, né? Começa bem tranquilinho. Certo. E aí, a cada 10 repetições que você tocar, ele vai aumentar. Mas 10, 5, quantas você achar necessário. Aí, o que, que a gente faz? Ó, o que, que a gente faz também, esse programa? Você marca o trecho igual o Windows, tá? Igual o outro, igual qualquer coisa aí, ó. E aí você bota para rodar ele, quando você marca assim e você aperta o play e faz isso tudo que eu fiz aí, ele fica num looping. Ele vai ficar só tocando isso daí. Então, você marcou isso aqui, a cada 10 vezes que tocar isso daqui, ele vai aumentar um pouquinho a velocidade, tá? Entendi. Então, esse programa é importante por causa disso, né? E todo o material que a gente tem tá nessa plataforminha aí, tá? É um negócio... Cara, eu vou dar uma olhada. Não deve ser tão caro, não, né? A licença dele. Então, aluno da escola tem 50% de desconto, eu acredito. E eu acredito que deva ser uns $30, assim, comprou nunca mais. Você acha que paga, entendeu? E entendi. Essa versão daqui, essa versão, que é o 7, 7.5, essa é a última versão, é a mais avançada. E, assim, em termos de recurso, o que eu ia te passar já resolve, tem tudo isso aí. Mas esse tem uns sons melhores. Entendi. Melhores, né? Então o som ele vem mais. Vou te falar que vem próximo da realidade, porque não vem. Mas tem. O outro tem som de videogame, sabe? Videogame antigo? Sim. Videogame antigo. De Sonic, essas coisas, tá ligado? Esse não, esse já é mais parecidinho. Então, vamos lá. O que, que a gente tem aqui, ó? Bom, essa música você conhece, não conhece, né? Todo mundo conhece esse som aqui, né? Claro. Então, sim. Beleza. Então, ó, o que, que a gente tem aqui? Eu vou te explicar aqui como se toca, mas vou te dar só uma pincelada na teoria, tá? Quando você vê isso aqui, 4x4, 4x4, é o tempo que dura cada compasso. Cada compasso aqui, ó, é esse quadrado aqui, ó. Isso aqui é um compasso, esse aqui é outro compasso, tá? Aqui é outro compasso, ó. Né? Aqui, esse daqui, o 3, o 4, ele tá marcado aqui. Então, quer dizer que eu vou bater 4 vezes a palma até sair do tempo 1, até o próximo tempo forte, que é o tempo 1, tá? Ele tem essas divisões aqui. Essas figuras, eu não vou falar para você agora, tá? Mas, ó, o 4 de cima, o 4 de cima, é que ele vai ficar assim, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E o 4 de baixo daqui, ó, o 4 de baixo, é essa figura aqui, ó. Essa figura, ela chama-se semínima, tá?
E o que que é uma semínima? A semínima é o metrônomo. É isso aqui, ó. Tá, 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 tá. Entendi. Tá? E essas figuras... Então o tempo é 116 batimentos por minuto, né? É. O metrônomo, ele tá em 116. Ele tá em 116. Entendi. E aqui, ó, essas figuras que a gente tem aqui, essas figuras, depois eu vou pegar uma aula só para falar delas, mas essas figuras aqui, elas são menores que essa daqui, tá? Elas são Então, elas são metade, depois metade da metade, depois um dozeavos, um dezesseisavos da metade, depois um 32, um 64. Entendi. É nessa divisão aí, né? Tanto para baixo quanto para cima também, tá? Quanto para cima também. Então, essas figuras aqui, o que que elas fazem, né? O que que elas te falam? Como você tem que tocar? Elas ensinam você, quando você sabe ler a partitura, ou pelo menos entende o que são essas figuras, ela te dá a exata noção de como você tem que tocar, tá? Então, uhum. E o que que a gente, o que que ela está falando, ó? Então, a gente vai fazer o acorde aqui, o Fá. Mas a gente não precisa fazer esse Fá maior aqui, ó, tá? A gente não precisa fazer esse Fá maior, Pestana. A gente faz um negócio que chama power chord, que é como se fosse o Sol menor. E a gente não precisa fazer a Pestana aqui tudo. A gente só faz assim, ó. Tônica aqui, né? O primeiro dedo, dedo 1 aqui, ó. Dedo 3 aqui e o dedo 4 aqui embaixo, tá? É o máximo que a gente precisa fazer, tá? E aqui a leitura da tablatura. A tablatura é isso daqui, ó. É isso, essa folha. E a tablatura... na verdade, a tablatura é essa parte de baixo daqui, né? É essa parte de baixo, que é bem simples de ler, tá? E em cima é a partitura. Aqui, o que que ele te fala? Exatamente onde você tem que se posicionar no braço da guitarra. Aqui, ele tá falando para você fazer exatamente isso daqui, ó. É como se fosse um Si maior, tá? Mas você não precisa tocar essa nota daqui, ó. Não vai chegar até lá, não precisa tocar, né? Quando o cara toca, ele não chega. Você ouve isso daqui mesmo, ó. Isso, isso e isso daqui, ó. Que é tônica, a quinta e a oitava, tá? Então, bora lá. Dedo 2 não tá tocando em corda nenhuma, né? Dedo 2 tá fora da jogada. Dedo 2 tá fora da jogada. E quando você vê um X aqui, ó, quando você vê esse X aqui, é uma nota abafada. A música faz... Então, essa pausa que dá, você vai ver aqui com um X. Tá? Então, sempre tem uma pausinha aqui, ó. Né? Ó aqui, ó. Né? Uhum. Então, sempre tem a pausa. Então, como é que a gente vai tocar? Nós vamos tocar três notas. Tá? Três vezes a mesma nota. Só que... Aqui, ó, a divisão rítmica dela é um pouquinho diferente. Porque você tem uma pausa aqui. Então, você vai fazer assim, ó. Três, você vai dar... Você pode tocar uma para baixo, ó. E uma para baixo e depois, imediatamente, uma abaixo e uma acima. Assim, ó. Quer ver, ó? Eu vou só descompartilhar aqui um pouco. Só para você ver um pouquinho. Tá. Eu vou... Aqui eu tô tocando lá o acorde lá, tá? Eu quero só te mostrar aqui como é que é, ó. Então, aqui vai ficar assim, ó. Ó. Baixo, cima, baixo, ó. Três, são três. Isso. Só que só que a segunda e a terceira, elas têm que ser um pouquinho mais rápida, porque é tandaram, tandaram. A primeira parece que ela dura um pouquinho mais, tá? Mas na verdade não dura. Uhum. É que é só é a dinâmica da coisa. Então, ó, vou colocar aqui de novo aqui na mão. Então, ó, para você ver, ó. Bem devagarzinho vai ser assim, ó.
tá? Isso. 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 Tandana. Tá? Faz aí. Isso. Isso. Mas, ó, é aquilo que eu te falei. Você não precisa fazer o acorde todo, porque o que soa mesmo é isso daqui, ó. É daqui pra cima, tá? Ó, é daqui pra... É. Né? Porque se você tocar aqui com acorde, próximo, quando você tocar embaixo, você vai ter que fazer um acorde também, né? E ele não soa, né, essas cordas aqui, né? Não é assim, ó. Se você quiser tocar assim, pode. Tudo bem, não tem problema. Tá? Mas o importante disso tudo, Ia, é você fazer o tandadã. Ó. Baixo, cima, baixo. Isso. Isso. Certo. Faz aí. Isso. É isso aí. É esse primeiro que você fez. Então, aqui, o Ira, na tablatura aqui, ó, quando você lê isso daqui, você vai se posicionar exatamente como está falando. Ó, dedo 1 aqui, né? Ah, deixa eu te falar uma coisa importante. É, a tablatura, ela é o seguinte, ó. Aqui em cima é o mizinho, tá? É a corda, é a primeira corda. Aqui é o si, aqui o sol, aqui o ré, aqui o lá e aqui o mi. Então, é como se você estivesse mesmo olhando o braço daqui para baixo aqui, tá? Uhum. Se tivesse isso aqui, tivesse de frente para você assim, tá? Então, certo. É só você se posicionar. Aqui, por exemplo, ele está fazendo um Fá. Aqui, quando ele tiver o zero, são as cordas soltas, tá? São as cordas soltas. Então, é só você olhar aí, ó, que você vai olhar a posição que você tem que fazer, aonde você vai colocar. Por exemplo, aqui, você vai fazer a mesma coisa que você fez aqui, ó, na casa 4. Certo. Aqui também na casa 4, ó. Aqui, você vai fazer na casa 1, logo embaixo da corda. A mesma coisa que você toca aqui, ó, você toca aqui embaixo, tá? Então, agora a gente vai fazer o de baixo. O de baixo aqui é um Lá sustenido, tá? A gente fez Fá, Si bemol, tá? Si bemol, porque a gente tá falando do Fá, então a gente vai falar no Si bemol, tá? Pra você não ficar condicionado, ó, porque eu vou te falar uma coisa. A galera, ou ela fala bemol, ou ela fala sustenido. Só que tem hora que é bemol e tem hora que é sustenido. Se a gente falar sempre sustenido, quando tiver que falar bemol, tu vai ter dificuldade. Então, já vamos falar certo desde a primeira vez. Então, ó, si bemol, tá? Depois eu vou te explicar isso daí com mais calma, isso daí, essa parte teórica aí. A gente pega um dia para falar disso daí. Então, ó, a primeira coisa é o Fá, né, ó. Depois, aqui embaixo, a mesma coisa. Aqui, ó. Ó, aqui vai ser um pouquinho diferente. Aqui você vai fazer três, né, ó. Aqui você vai tocar duas para baixo, ó. E vai tocar essas duas cordas aqui soltas. Tá? Vai ficar assim, ó. Duas aqui, ó. E uma vez a corda solta. Essas duas cordas soltas, ó. O ré e o sol, tá? Isso! É isso daí, ó. Vê se você consegue juntar isso daqui assim, ó. O primeiro e o segundo. É uma para baixo, duas para baixo, né? Ah, o duas primeiro é. Baixo. É o primeiro que você tá falando, o Fá aqui, ó. Esse sim, aqui. Sim. Isso. Vai ser uma abaixo, uma acima e uma abaixo. Certo. Isso. É isso aí. É isso aí. Você tem que fazer.
correto. E embaixo, aí embaixo você vai fazer o quê? Duas para baixo, aqui no si bemol, ó. Ó. Só que aí já não é palhetada tipo violão. É palhetada para baixo mesmo, ó. E duas aqui, ó. E você vai tocar uma vez essas duas cordas soltas, ó. Isso. Então faz aqui, ó. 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 Os dois. Isso. Isso, é isso aí, ó. Isso. Perfeito. Isso. Boa, Ira. Isso. Certo. Beleza. Então vamos lá para a segunda, para formar aqui o resto. Ó. Beleza. Aí saímos disso daí, ó. Certo. Agora vamos aqui, ó. Isso aqui que você vai tocar é da mesma. Vai ser aqui na casa 4, tá? Na sexta corda. Vai ser a mesma coisa, do mesmo jeito que você vai tocar isso daqui, ó. Né? Certo. Aqui vai ser aqui, ó. Então vai ficar aqui, ó. Isso. Isso aí. É. Isso daí. Ó, o final dela, é isso aí, Virá, tá certinho, brother. O final dela aqui, desse primeiro riff, ele vai estar aqui embaixo, ó. O que você tocou aqui, ó, você vai tocar aqui, ó, também, ó. Então, ó. Tá. E aqui também, ó. Aqui também, quando você tocar aqui embaixo, você vai tocar as duas cordas, tocar as duas vezes aqui para baixo, as duas cordas soltas que você tocou da mesma forma que você tocou aqui, e você vai emendar no Fá de novo. Então você vai tocar Fá, Si bemol, Ré bemol e Lá bemol. Tá? Ah, tá. Então. Assim e depois assim. Isso. É um em cima, um embaixo, depois um em cima, um embaixo. Tá? Certo. É isso daí, Uirá. Põe no loop isso daí.
Certo. É isso daí. Então, ó, tá. Começa aqui pelo Fá, né? Ó, começa aqui pelo Fá, ó. Tá. É um xizinho que a gente tá fazendo aqui, um quadrado mágico. Beleza? Tá. Faz aí no loop aí pra você pegar no... Na casa 4. 4, certo. Vamos lá para a segunda parte. Tá. É isso daí, é isso daí. Isso daí, como é que você vai treinar? Você vai colocar um metrônomo bem devagarzinho, tá? Certo. Um metrônomo, deixa eu colocar aqui para você ver como é que a gente vai fazer. Deixa eu subir aqui. Tá tudo em ordem. Falar como é que você estuda isso daí, ó. Você vem e faz isso aqui, ó. Vem na internet. Aqui no Google, ó. Aí você escreve assim, ó, metrônomo.
50. Tá? Aí ele já vai... Aí você entra aqui, qualquer um desses aqui, ó. Tá? Vou só pegar o carregador do celular, Ricardo. Tá bom, vai lá. Eu te espero. Ele já tá dando sinais aqui. É de... Que vai pifar qualquer hora. É... Aqui fica até melhor. Pronto. Isso. Vamos ver se ele tá carregando aqui. Tá, beleza. Beleza. Pronto. Então, ó, você vê que aquele 4x4 apareceu aqui, ó. Tá? O 4, ele vai contar 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E a figura que está marcando aqui, esse 4 aqui, é aquela figura da música que a gente falou, que é a semínima, tá? Então ele vai ficar assim, ó. É. Tá escutando aí, ó? Bom. Então vai ficar assim, ó. Assim que você vai treinar. Bem devagarzinho. Põe, começa. Você começa em cima, né? Conta até 4, ó. 2, 3, 4. Espera um. Assim que você vai fazer, tá? Tá. E aí, tranquilo, que você vai conseguir. Porque isso daqui, ele vai ficar estático. E ele vai te forçar a você ir cada vez mais. Entendi. Acertar o tempo. Você vai se sentir mal tocando fora do tempo. Você vai falar, puta, tô perdido. Aí você vai parar, certo. Vai contar até 4 e vai entrar em cima do clique, tá? Tandaram, espera um. Tandaram, tandaram. Espera um. Espera um. Espera um. Tá? Tem um que não dá para você tocar e não emendar no outro. Quando você está aqui no Si bemol, para você vir aqui para casa 4, esse não dá para você parar. Você tem que ir. Se o 50 estiver muito rápido, né, estiver te atrapalhando, porque a única dificuldade que você está tendo aí é a corda solta. Você está preocupado em acertar a corda. E aí, certo. Essa preocupação que você está tendo faz você sair um pouquinho do tempo. Normal, não tô, nunca tocou negócio, está aprendendo, uhum. Mas é assim, é a única coisa, não está errado, você está tocando certo, mas é onde eu estou vendo que você está se preocupando mais. Tudo bem, porque você não está fazendo um acorde. Né? Quer dizer, você está fazendo um acorde, mas você está fazendo um acorde com a corda solta. E o acorde com a corda solta, você precisa prestar atenção para você não tocar a corda mais. Porque o que faz, o que faz esse acorde aqui, ó, né? Para você tocar outras cordas, você teria que estar assim, ó, com isso aqui tudo. Uhum. Tocar um bordão cheio, tá? Mas não tem problema. Então, é isso daqui, você treina dessa forma. Vamos voltar lá para a tabela. E a segunda parte, que é onde o cara canta, onde tem a voz, é muito tranquilo. É muito fácil. Só para você ver como é que é o som do Guitar Pro. Ó. É a contagem do metrônomo. Do metrônomo, ó. Ele não vai te deixar sair do tempo, ó. Entendi. Tá? Ó, e o somzinho dele é bacana. Esse é no tempo certo da música. Vai. E você consegue mexer aqui na velocidade da música, tá? Isso que eu falei pra você fazer no metrônomo, você faz diretamente no programa. Você não precisa daquele metrônomo, tá? Até a gente arrumar o programa aí,
É só isso aí que precisa fazer. Se você, tiver interesse na licença, amanhã eu vou ter uma aula de Guitar Pro com um cara que agiliza isso daí para a escola. E você me manda seu e-mail, eu já passo para ele, ele já coloca lá, e aí você recebe um e-mail do Guitar Pro, né, com as instruções lá para pagamento e tal. Aí é só pagar e ter acesso. É. Tem bastante... Você fica meio que tem um clube de vantagem, sabe? Você tem um direito a um acesso a uma nuvem deles, e toda semana tem uma tablatura muito bem feitinha, tá? Então, tem um banco lá, e assim, a internet é só você escrever assim, a música que você quer, pode colocar GP5, a música que você quer GP5, vai aparecer um site lá, e aí você baixa nesse formato aí, do Guitar Pro, o Guitar Pro 7, ele lê o 5, o 4, o 3, não tem problema nenhum. Entendi. Tá? Então, vamos lá. Agora, aqui, ó, é onde ele canta. É bem simples mesmo, ó. Isso daqui, você consegue montar isso daqui, ó, montar esse acordezinho aqui, do jeito que eu te expliquei aqui, ó, você consegue montar aqui, ler e montar? Casa. Opa, tô aqui em cima aqui, ó. A gente tá, ó, ó lá. Na casa 1 aqui, né? Na casa 1. Exato. Exato. É isso aí. É isso daí. Uhum. Tá? Então, o que que ele vai... Ele vai tocar isso daí, ó. Ele vai tocar... Aqui eu vou te dar uma explicação teórica aqui do que acontece. Quando você vê na tablatura... aqui a gente tem um compasso, tá? Lembra que eu te falei, isso aqui é um compasso. Às vezes na escrita está menor assim, porque não tem muita informação. É só isso daqui. Não precisa ter um espaço desse tamanho ou desse tamanho aqui para isso daí, né? Então, é a escrita do programa. Então, aqui, ó, você vai tocar isso daqui, e quando aparece no próximo compasso as mesmas notas entre parênteses, é que elas estão... Ela já está soando do outro compasso. Você não precisa tocar ela de novo. Ela está soando. Tá? Certo. Então, essa nota daqui, ela vai durar... Isso que você tocar aqui, ele vai durar esse compasso, 1, 2, 3, 4, e mais 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tá? Até você tocar de novo. Isso, aí deixa soar. Deixa soar. Isso. Quando você escutar música, você vai ver que o baixo vai fazer uma volta nesse dan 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 dan. Aí você dan dan. Você sempre vai tocar quando a música der um looping. Você vai escutar o cara fazendo tan dan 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 dan. Quando ele começar o tan dan dan, você já vai tocar, porque é a nota que ele está tocando. Ele está tocando Fá e você também está tocando Fá. Então você vai, ele vai estar fazendo dan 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 dan. Quando ele fizer esse segundo dan, você vai repetir. Você vai repetir. Já vai ser esse compasso aqui, ó. Quer dizer, você tocou esse, aí ele soou esse daqui, que é a segunda vez, você não tocou. Você vai tocar a terceira vez, a quarta vez vai ficar soando, aí você vai tocar a quinta vez, a sexta vez vai ficar soando, aí você vai tocar a sétima, a oitava vai ficar soando, a nona, até o fim da jogada, tá? Então, a gente está vindo de soar. Quando tem esse onde está o cursor em cima? Deixa eu ver onde está o cursor. Aqui, ó. Sim. É você tocar isso. É porque aqui, ó, ele já vai começar, ó. Aqui já é a parte que a música vai subir, né? A música vai subir o clima para ir para aquela parte. O refrão. Ele já tá indo para essa parte. Então já é a parte da música que fica assim, ó. Que a música já tá crescendo. Ela fica assim, ó. Na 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 na
né? Aí depois ela vai. Ela tá subindo, ela tá crescendo para ela entrar na porrada, no refrão, tá? Uhum. É a mesma coisa. Isso aí foi bem observado. Foi bem observado, legal. Então, ó, sempre o que você vai tocar o que tá sendo pedido aqui, ó. Então, ó. Certo. Vai tocar uma vez o si, depois vai tocar uma vez o mi, quer dizer, né, aqui é o dó, o fá e o dó de novo, tá? Na corda si. Quando tá... Quando na linha aí do tempo, tá logo no começo, quer dizer que é para tocar logo no começo, né? Quando tá mais ou menos no meio. É, quer dizer que é para tocar... Acontece? Eu entendi a sua pergunta, entendi. Legal. É que, na verdade, aqui, ó, você tá vendo esse símbolo aqui, ó, e esse daqui? Sim. Eles são pausa. Sim. Eles são pausa. Então, não tem é vazio. Não tem, você não está palhetando, né? Tá só soando isso daqui, ó. Então, quando você vê esses aqui, eles são pausas. Agora, existe pausa de compasso inteiro, existe pausa de meio compasso e existe pausa de que é só uma batida de palma, né? Aquele, quando ele faz o clique, o primeiro clique, que ele volta para fazer o segundo, o primeiro clique é silêncio. Ou não. Entendi. É palhetado, né? Ou não é palhetado nada. Você não tá deixando soar. Então, ele tá deixando soar aqui, né? Ele deixa soar e tal. Aí tem uma pausa aqui. Aí ele entra de novo. Certo. Quer ver como que é essa parte aqui? Eu vou tocar aqui para você ver como é que é. Tem uma pausinha aqui, ó. Isso. Tá, então ele vai fazer. Tá? Só que o Fá, é, tudo, a música, ela começa e termina no Fá. Então, o tempo do Fá, quando ele volta, ele emenda no tempo 1, né? Ele emenda no começo, que é a mesma nota. Então, ele dura um pouquinho mais. Por isso que você toca, por isso que tem essa pausa aqui. E você já entra aqui no meio do compasso. É, entendi. Do compasso, né? Não é bem no meio do compasso, é quase no meio do compasso. Sim. Tá? Então, tá. Mas, ó, Ira, isso daqui, essas figuras, a gente não se preocupa com elas agora, porque para a gente falar delas, precisa de uma aula inteira, tá? Mas é importante, isso aqui é importante, porque se você olha para essas figuras aqui, ó, você vai saber o que elas valem, então você vai falar, beleza, então isso aqui é meio compasso, né? No caso aí, é uma nota que é meio compasso, ela dura dois tempos, tá? Mas não precisa se preocupar agora com isso daí. Uma hora a gente vai falar disso daí, bem falado mesmo, tá? Mas é só para você já ir tendo noção, já escutando, para a hora que a gente falar mesmo, não tá tão de calça curta, né? Então, aqui, sim, ó. Manda ver aqui, ó. Isso aqui, ó. Isso. Depois você vai fazer assim, ó. Vou mostrar aqui a apertada aqui, ó. Ela só é mais continuar, ó. Entendi. Isso. Só que ela tem que ser... Aí você, quando você vai perceber que ela vai tocar duas notas nesse tempo aqui, ó. Enquanto eu bater isso daqui, bati a nota, subi e voltei, tem duas notas aí. Uma em cima e uma embaixo. Tá? Então, essa parte aí, quando a música estiver crescendo, você realmente tem que tocar... Tá?
Isso, dessa forma mesmo. Isso daí tá escrito aqui, ó. Tá, ó. Ó. Aí, ó, você vê, olha só que legal. Aí você vê essas figuras aqui, ó, semínima. Então, ele tá tocando aqui em cima do metrônomo. Então, você vai tocar sempre aqui, ó. Tanda, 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 ta, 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 ta. Entendi. Isso aí, beleza? Então, você vai começar a olhar isso daqui, você vai falar, pô, é em cima do metrônomo. Aí, ó, o que que acontece? Aí volta pro começo da música, tá? Então, a música vai ser praticamente isso daqui, ó. Aí depois... vai ser isso daí. Então, toca aí para mim, por favor, isso aí tudo que a gente fez, ó. Tá bem aqui, ó. Certo. Vai lá. Aí não, aí você toca as duas junto, ó. Aqui. Aqui, ó. É, ó. Ah, tá. Tá? Tem que fazer isso. Tá. Isso. Opa. Uma casa para frente. Tá. Isso aí. Opa, foi mal. Aí vai para aquela parte que ele vai cantar. Boa. Isso. Isso. É assim. É dessa forma aí. Tá. É dessa forma aí. Aí, beleza, né? Aí, ó, ele voltou. Ele voltou aqui, ó. A única tem uma pegadinha aqui, aquela parte que ele faz. Sim. Tá? E ela tá escrita aqui, ó. Tá? Ela é um pouco... Ela vai ser assim... Vou, ó, vou tocar aqui pra gente ver como é que ela é, ó. Bem. Música.
Então, aqui, o Irá, aqui tem um desafiozinho, tá? Aqui tem um desafiozinho. Porque ele vai fazer isso aqui, ó. Tá? Então, ó, o que que você vai fazer aqui? Vou tocar menor, vou colocar aqui maior para a gente ver. Então, o que que você vai fazer? Aqui ele está falando para você fazer isso aqui, ó. Tipo tubarão, ó. Tipo o filme do tubarão. Então, mi, fá, tá? Quer dizer, fá e mi, ó. Então faz esse aqui primeiro, ó. Fá, mi. Só com o misão ou pega com... Não, pode soltar aqui o misão. Ó. Ah, você pode vir aqui, ó, pro 2 aqui, assim, aqui no lá, ó. Né? A gente está aqui na nota si, ó. Então você vai tocar isso aqui, ó. Faz esse bordão aqui, ó, que a gente já estava fazendo, ó. Ó. E aí você só fortalece aqui, ó. Ah, não toca essa nota aqui não, ó. Não toca essa nota aqui não. Você vai tocar essa daqui, ó. Né? Só que você tá tocando essas duas, né? Você tá tocando essas duas, né? Ó. Certo. Né? E aí você vai tocar essas duas juntos, ó. Essas duas juntos. Porque essa corda aqui, ó. Essa nota daqui vai reforçar o bordão, né? Então, ó. Vai lá. Assim, ó. Uma vez aqui no Fá, ó. É o Fá e o Mi, ó. Ainda não entendi. Ó, tem problema. Ó, esse bordão que a gente está fazendo aqui, que é o primeiro que a gente toca, né? Você toca essas duas cordas aqui, não toca para fazer o... Sim. Na verdade, você toca até mais, você toca até aqui embaixo. Então, ó, você vai continuar tocando essas duas aqui, ó, tá? Para ele fazer esse som de bordão, ó. Ó. Esse som que você tá ouvindo, isso. Esse som que você tá ouvindo é um bordão, é um power chord que chama. O power chord, ele é a formação assim, ó. É, de tônica e a quinta, tá? Então, ó, lembra do mi, lembra do fá que eu te falei que o fá era isso daqui, ó, e aí você trouxe para cá? E aí tudo que você tocar aqui em cima vai ser maior? Se você ver esse acorde aqui, sim, vai ser maior, sim. Lembra disso que eu te falei? Então, é como se a gente estivesse tocando o mi, ó, fá e o mi, ó, tá? Então vai ser isso daqui, ó. Só que você não vai precisar fazer o acorde. Você vai tocar esse bordão aqui, ó. Vai tocar esse bordão. E esse dedo 1, ele vai vir pra cá pra você tocar o bordão. Como se a gente estivesse tocando esse acorde. Tá? Na casa 1. Isso, ó. Só um aqui, ó. É só um, ó. É só um. É um aqui, é um Fá e um Mi, ó. Certo. Isso. Isso. Então, ó. Agora, ó, vai e volta, ó. Então, ficou isso daqui, a grosso modo, ó. Boa, boa.
Isso. Mas, ó, aí você faz o... faz a posição, tá, ó. Certo. Mas eu faço o acorde todo? Não, não, faz igual. Não, não precisa. É, ó, o acorde agora, você pode esquecer. É só, só lembra do sol menor, que é, é, que é isso aqui, né? É o power chord, né? Que a gente conhece. Isso. Isso. Então, ó, vai e volta, ó. Isso. Isso aqui. Isso. Então, ó, agora vamos juntar com isso daqui, ó. Aí, ó, a gente fez até aqui. Você voltou aqui, ó. Aí você anda uma casa pra frente e faz isso aqui, ó. Duas pra baixo. Isso. Toca duas. Toca duas aí. Tandam. Isso. Então, ó, faz isso daqui, ó. Isso. Isso. Boa. Boa. Certo. Aí, ó. Aí, só, aí vai ter aquele... é, que é um bend aqui, ó. Você vai vir aqui, ó, na corda sol, aqui no Lá sustenido, tá, ó. Que é essa terceira casa aqui. Tá? Tô aqui, ó. Certo. Tá? Então você fez isso daqui, ó. Faz aqui um puxa pra baixo. Tá. Isso. É isso aí. Isso. Não é muito, porque o alvo é essa nota aqui, tá? Então é só... e é assim, ó. Isso. É o que ele fala. Então, ó. É isso aqui. Isso. Isso, lembra dele falando, lembra dele falando assim, ó. Ah, sim. Você vai ver que é exatamente esse o som que você vai tirar na guitarra. Ah, mas tu tem que fazer o acorde aqui, tá? O power chord, ó. Tudo vai ser assim, ó, tá? Tudo vai ser igual o começo, ó. Tá? É isso aí. Tá. Tem que fazer o power chord. Certo. Essa realmente é um pouco mais difícil porque requer mais agilidade, né? É, mas essa base... é, é, sabe o que que é? É que essa base daqui, ela é um pouco rápida. Ela só é um pouco rápida. Ela é mais rápida que a outra. Porque isso daqui, ó, ela é uma ponte para você voltar para isso daqui, ó. Certo. Mas é, é aquilo. É você treinar com o metrônomo. Você treinar com o metrônomo, você vai conseguir. O importante, o que é o primeiro de tudo, o mais importante de tudo, é você entender a mecânica. Depois que você entende a mecânica, a tocabilidade, ela vem. Porque aí você sabe o que você precisa fazer, você sabe quando vai estar errado, né? Que você vai executar, fala, pô, meu, eram duas, eu toquei três. Então, você já viu aí que você não tocou corretamente. Então, é pegar com naturalidade e tranquilidade a mecânica do que se precisa tocar. E depois, você se preocupa com a velocidade. O ritmo, você precisa estar com o metrônomo.
Porque o que dá ritmo para a gente é o metrônomo. Não tem jeito, é o coração, né? A gente tem um metrônomo, né? A gente funciona com o metrônomo, né? Então, o metrônomo, ele realmente vai ser o teu melhor amigo para você chegar na, assim, no beat que a música está sendo tocada. Se você quer, pô, eu quero tocar igual o disco, beleza, tudo bem. As notas são essas. Mas para você ir na velocidade do cara, antigamente, o que a gente fazia? Tocava em cima do disco. Não tinha metrônomo. Hoje a gente tem a tablatura para dar um salve, né? A tablatura dá um salve. E é porque ela tem, né, essa coisa do metrônomo, tem essa coisa do speed trainer, cara. Mas é tocar com o metrônomo. Tocar com o metrônomo, forçar mesmo, sabe? Aprender... Meu, olha, eu vou te falar. Eu, quando eu vou gravar, eu só gravo com o metrônomo. Se não tiver, eu não consigo tocar. Não consigo. Eu ponho o metrônomo em tudo, cara, que eu vou... Que eu vou tocar. Porque senão não dá. Não batem as coisas, sabe? E o negócio é matemática mesmo, sabe? Então, nessa época daí, o pessoal já estava usando o metrônomo, né? O pessoal, nos anos 90, começou a ser mais técnico. Então, você... Primeiro começou a ser mais técnico, depois começou a ficar mais caro o estúdio, né? Então você tinha que ter algum subterfúgio para na hora que você for gravar e o negócio sair, porque se você tá tocando, ou você ensaia demais para tudo sair perfeito, porque ficar cortando, antigamente você cortava a fita mesmo, você cortava a fita e você colava ela, sabe, igual fita cassete, já deve ter passado aí de com fita cassete, pô, cortou a fita, caralho, meu, não vou perder a fita, não. Ia lá e colava, né? Era a mesma coisa, para gravar em estúdio, era a mesma coisa. Então, o que aconteceu? Veio um negocinho chamado Pro Tools, que o Pro Tools tem uma grade. Se tudo está dentro da grade certinho, você pode recortar aqui e colar aqui. Então, o que você faz? Você precisa de um take perfeito. Que aí você pega esse take, cola aqui em todos os lugares que aparecer na música. Isso não é... Já teve muito. As caras falam, agora é tudo Ctrl-C, Ctrl-V. Mas sai perfeito. Isso por quê? Porque a galera é ruim de tempo. Se a galera fosse boa de tempo, igual antigamente, que os caras não tinham dinheiro e chegava no estúdio moendo, cara, sabendo tocar, o baterista... Pô, o cara... Vai, não tinha um metrônomo exato, vai, eu falo, não estou no 120, mas eu estou constante no 118. Quando teve que baixar, eu não baixei para 95, eu baixei para 93, mas estou constante no 93. Beleza, tudo bem, aí dá certo. Mas a galera foi tocando mais rápido, mais técnico, e nem sempre é tão bem ensaiado para chegar. Então, com essa facilidade... Pô, eu tava montando uma música aqui que eu tava fazendo o seguinte. Eu pegava a bateria, colocava um trecho aqui, tocava, gravava. Beleza. Aí pegava o segundo trecho da música, colocava aqui, tocava e gravava. Aí, pô, legal. Quantas vezes repete isso daqui? Ah, 3 vezes. Beleza. Peguei esse trecho que eu toquei uma vez, peguei, colei aqui, colei aqui, colei aqui. Pô, tá perfeito, cara. E só fui tocando. E aí, depois, o que que eu faço? Aí eu aprendo a música... Né? Aí eu aprendo a tocar ali inteira, né? E aí toco para gravar o vídeo, mas eu vou construindo por parte, tipo casa pré-moldada, né? Entendi. A introdução, aí a base da voz, aí o refrão, aí volta, aí quando volta, porque a música ela sempre faz um loop, eu pego essas partes e colo. E quando eu componho também. Aí, para isso tem que ter uma interface, né? Tem. Eu tenho uma interfacezinha aqui. Tem uma interfacezinha aqui. Tem uma pedaleira que funciona como interface, mas não é tão legal. E a interface que eu tenho os plugins aqui que eu baixo, meu. Puta, meu. E hoje eu baixei uns aí, $4, velho. Uma tapioca, cara. Né? Uma tapioca aí, velho. E veio assim, 16 amplificadores e 16 caixas. Né? É mesmo. Puta, cara, é demais, velho. $4, velho. Eu falei, ah, não, eu vou comprar. Aí comprei. Porque eu já tinha... Eu tenho o Amplitube 4, que já é classe A, tá ligado? Já resolve.
Aí eu ganhei de um brother o Line 6 Helix, meu, que é fabuloso. Sim. Já tava satisfeito. Aí eu baixei um de graça que eu já tinha, e aí quando fui ver não tinha mais, porque eu dei uma formatada no PC. Aí eu baixei ele, baixei também um negócio que chama Impulse Response, que são microfone, né? Simulador de microfone no falante. Veio isso daí. Aí eu vi hoje cedo, meu, essa propaganda aí, cara. Eu peguei e baixei. Meu, o primeiro eu peguei, sim, né? E assim, às vezes eu testo com essa guitarra que tá aqui atrás, ó. E ela tá com a afinação bem baixa. Ela tá com a afinação em si, né? Então, meu, puta, quando eu toquei a primeira coisa, meu, já veio o som prontinho. Falei, nossa, assim que é bom. Fiz um ajustezinho aqui, dei um pedalzinho aqui, outro ali. Puta, meu, já era. O negócio ficou legal, cara. Então, é assim, né? Então, o metrônomo, isso tudo que a gente tá falando do metrônomo, né? Então, o metrônomo, ele é importante porque ele vai te deixar no ritmo. Ele vai te dar a destreza para você tocar cada vez mais rápido até os 116 aí da música, tá? Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar essa folha e vou transformar num PDF. Você já me mandou o e-mail, não mandou? Já. Tá, eu vou dar uma olhada lá. E aí eu vou criar o Classroom. Eu vou criar o Classroom e vou salvar essa aula, vou subir no YouTube e vou deixar não listado. E vou subir lá no Classroom, você vai receber no e-mail uma chamadinha que tem material lá. Se você não receber isso daí, você me fala que eu copio o link, aí você acessa pelo link e aí já não vai ter nunca mais problema. Porque você já vai estar habilitado. Entendi. Dentro e aí não vai te jogar na caixa de spam. Então eu vou te colocar lá o PDF, eu faço um midzinho do som, só para você, quando for tocar, não precisa ligar som, não precisa ligar nada, escuta aí o midzinho e se baseia quando você tiver dúvida. E a tablatura é aquilo, é só você olhar onde você está e se posicionar. Se ele falar um, né? Se ele tiver, por exemplo, que nem estava aqui, né? Por exemplo, se ele tiver aqui um, né? A gente sabe que está na casa 1 no Fá, na sexta corda. Sexta para a primeira. É como se tivesse aqui para você, tá? E aí é só se posicionar. Zero é corda solta, tá? Zero é corda solta. Então, olha, só para você saber, a gente está exatamente aqui. Ó. A gente está aqui no compasso 41, tá? O número do compasso está aqui em cima da pauta, tá? Então, a gente está no compasso 41. Viemos até o compasso 41. Então, você tem que tocar a introdução, a base da voz, a subida, que é a mesma coisa, o refrão, que é a mesma coisa do início, e esse interlúdio aqui, ó, para voltar, tá? Até aqui. Ele tem mais uma... Se você quiser tentar ler e tocar isso daqui, ó, não tem problema. Tenta ler e tocar isso daqui. A gente não tocou isso daqui. É uma volta. Certo. Isso daqui é uma pergunta, isso daqui é uma resposta. Então, a gente está só na pergunta. Se você quiser, além de treinar tudo isso, dá uma olhadinha de leve aqui, ver se você consegue fazer isso, está perfeito também. Entendi. Beleza? Beleza. Então, isso aí, meu brother. Me perdoe essa semana aí que foi complicada, meu cachorro. Nada, cara. E foi um perereco, cara. E beleza. Então, quarta-feira, 19 horas, agora não tem mais problema. Beleza, cara. Beleza? Obrigado aí. Obrigado, viu, cara? Me perdoe essa semana aí que foi complicado, cara. Tranquilo. Beleza? Eu já vou subir todo o material. Tá bom? Valeu, meu brother. Bom final de semana. Sorte pro Fortaleza, menos contra o Santos. E vamos pra cima, hein, velho? Aqui eu sou Leão, mas de verdade eu sou Flamengo. Ah, tá bom. Eu não sou cearense, não, eu sou baiano, cara. Lá na Bahia, a torcida do Flamengo é maior que tudo. É. O Flamengo é uma sucursal do Santos. Você torce pro Santos também. Lá no fundinho do coração, você torce pro Santos. É, tem um bocado de. Pô, tem cinco lá, cara.
Diego, Gabigol, Bruno Henrique, o zagueiro lá, que até esqueci o nome daquele pereba lá. Thiago Maia. Thiago Maia, porra. Pô, tá todo mundo lá, né? É. Por baixo da camisa tem Gustavo um... Henrique era o zagueiro. Gustavo Henrique, é. Por baixo daquela camisa rubro lá, tá uma preta e branca lá, tem uma alvinegra. Deve estar. Beleza? Beleza, cara. Obrigado, valeu, meu brother. Semana, tá bom? Valeu, cara. Obrigadão. Valeu.